Vem o Bragantino. Toque para trás. Paulo de Tarso de primeira. Jefferson, capitão. Essa pegou na veia, Matheus Raimundo. Mas mais bonita do que a finalização do Paulo de Tarso foi a defesa do Jefferson, capitão. E Paulo de Tarso. Da Série D. Porque vê o PC. No chute, defendeu o goleiro Jefferson. Coloca para escanteio Jefferson, capitão. Boa chegada do PC, bateu bonito. Por cima foi lá o Jefferson, capitão. Colocou pra fora, é novo escanteio. Tá tentando de tudo que é forma achar um abrigo, mas não tá dando. Falta pra equipe do São Raimundo. A bola cabeceada, Jefferson, capitão, coloca pra escanteio. Raimundo tentou, olha o Wendel chegando, bateu, defendeu o goleiro! Bola recuada com Jefferson, goleiro da equipe do Independente. Sozinho, quem é que vem? Olha o Bragantino, uma bela defesa do goleirão capitão. Olha, tô de olho em vocês. Aí a bola alçada na área. Opa! Olha a bola tocada para o São Francisco. Salva o goleiro, capitão! Quase! Grande abraço, olha o desvio, a bola vai passando o João Leonardo. Chegou no desvio. E aí, na sequência, a posse de bola fica com o goleiro Jefferson, capitão. Santarém, olha o Fidel escapando, vem chegando, capitão, uma bela defesa, caça não, encaixa o goleiro Jefferson, capitão. Olha só a oportunidade, o chute, espalma o goleiro, Jefferson capitão, a bola tá viva, Thiago Pará, de novo, Jefferson capitão, incrível, a muralha, Altamirense. Legal ali com Bruno Fonseca, jogou na frente, rola lá atrás, Ferrugem, vai arriscar de longe, a bola bateu na zaga, que defesa do capitão, o chute do Rafael. Pro lado da meia esquerda, cruzamento vem do lado esquerdo novamente, quem é que sobe? Capitão, foi lá. Kakai pretende manter a velocidade renovando. E olha o Bruno Limão, de esquerda, bateu de fora, segurou o Jefferson, capitão, não deu rebote. Bom posicionado, vem o capitão, tocou na bola, ganha um novo escanteio dessa vez. Olha o lançamento, posição legal, tá de frente pro gol, olha o chute, espalma o goleiro, Jefferson, capitão, faz uma grande defesa. Da partida. Jefferson Montealegre, olha lá o chute, o cruzamento fica nas mãos do goleiro Jefferson, capitão, já saiu ali rapidinho. Com... Olha o lançamento, posição é legal, vai chegar primeiro o capitão, fica com a gordinha, agora caiu.
funilando, vem pelo meio, entrou na área, Fazendinha, sai primeiro o goleiro. Aí o Jefferson, capitão, colocando para escanteio. Olha só a bobeira, recupera o Tiradentes. Jaime chutou, o capitão defendeu. Acima do Gustavo, cruzamento na área, o capitão vai lá, tranquilo, tranquilo. Faz a defesa, já procura opção. Já encontra aqui. Na marcação, o atleta veloz Bilal, cruzamento do Túlio, o capitão foi lá em cima no segundo andar e chute do Lucas. Agora o escanteio cobrado pelo Wendel, goleirão, capitão deu ali um munecaço. Assim, Jaquinha, Jaquinha pra David, David tentou de primeira, Jefferson, capitão, mandou, mandou o chutão, e olha aí o Lucas. Esquerda, chute na saída do goleiro Jefferson. Jefferson, capitão, faz uma grande defesa no chute que era dali do Viniciuszinho.